Fala galera, beleza? Sejam todos muito bem-vindos ao Shalom Centro Automotivo. Muito prazer, meu nome é Maicon. Galera, correria aqui, vamos lá. Clio, revisão da vez, revisão corretiva. Um Clio Sedan 1.0, 16 válvulas, ano 2002, com 155 mil rodadas em odômetro. Esse carro é do Alex, muito obrigado pela confiança, Alex, pela credibilidade. Galera, esse carro tem barulho de suspensão na rua de paralelepípedo. Na hora que você vira o volante todo, que você faz tipo um zerinho, ele fica um bru, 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 fazendo assim, né? E vamos fazer a limpeza do sistema de arrefecimento, a limpeza do sistema do fluido de freio, que nunca foi feito, que eu vou mostrar para vocês, né? E partes de suspensão. Eu já aproveitei aqui, já desmontei, né, a parte de bandeja dele. A bandeja tá com os pivôs estourados. Vamos trocar os terminais de direção, que também tá mole. E aqui, ó, tá com uma folga aqui ao braço. Tá vendo, ó? Ó o braço axial, galera. Tá com folga no braço axial também. Vamos trocar os dois. Aqui está a bandeja do lado de cá, tá? Se eu fixar ela com o pé aqui, galera, e pegar aqui, ó, tá com uma folga enorme ali, está bem mole, né? Dos dois lados, tá? Ó, esse lado tá mais ainda, ó. Ó, estão vendo, né? Ó. Bom, é isso. As buchas da bieleta, as bieletas não existem mais também. Vamos fazer a substituição também, né? É isso aí. As peças já estão chegando. Assim que chegar tudo certinho, eu mostro pra vocês. Vamos montar o Cliozão pra ficar show de bola. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. Bom, galera, deu uma arrepiada no Clio aqui, porque a gente tava fazendo outro serviço. A suspensão dele já foi montada, tá? Toda a suspensão, mas eu já mostro pra vocês já. Que eu já vou aproveitar, vou fazer a sangria do freio, beleza? Olha aqui, vamos limpar o sistema. Olha o jeito que esse sistema tá sujo, galera. Isso aqui com certeza é original ainda. Tá podre, tá? Esse fluido de freio dele tá horrível, galera, né? Bom, vamos limpar, vocês vão ver o jeito que vai ficar isso aqui, né? Vou deixar ele limpinho. E a gente depois, por último, vai a limpeza do sistema de arrefecimento dele. Beleza? É isso aí. Vamos lá. Daqui a pouco eu mostro mais pra vocês. Bom, galera, seguinte. O Clio aqui, vou mostrar pra vocês, tá? Bandeja nova. Pivô novo. Já foi sangrado os freios da frente. As coifas da caixa nova, tá? Braço axial e terminal de direção novo. Dos dois lados. Ó. Dos dois lados. A coifa também, aqui que tava rasgada, olha lá. Coifa novinha, bandeja e pivô, tá? As peças estão aqui. As peças tá aqui, as coifas rasgadas, tá? Tá tudo aqui, galera. Baita folga nos pivô, bucha. Ó. É isso aí. A correia também acabei de trocar. Ó. Esse carro foi trocado a correia há pouco tempo, tá? E a outra oficina não teve coragem de trocar essa correia de fora. Trocou a dentada, mas não trocou a de fora. Olha lá. Correia nova agora, zerada, beleza? É isso aí. Só vamos sangrar os freios traseiros agora. E eu já mostro pra vocês. Vamos baixar ela pra gente limpar o sistema de arrefecimento. Bom, galera, já troquei o fluido de freio 100%, ó. Vou a luz aqui pra vocês verem, ó. Olha o jeito que tá. O zero, hein? É isso aí. Agora eu vou colocar o reservatório de água e vamos tirar ele daqui pra gente poder limpar o sistema de arrefecimento. Vamos lá. Já tá sangrado as 4 rodas. Já foi abaixado ele no chão. Já vai sair do elevador já. Vamos lá. E também vai ser substituído o filtro de ar. Olha a sujeira, galera. Ferrugem pura, hein?
Esse branco, galera, é um produto que eu coloco, tá? Pra ajudar a sair o ferrugem. Porque senão não limpa não, só água não limpa não. Olha, nossa. Tá feia a situação, hein? Ó. Estão tendo noção, né? É isso aí. A máquina já tá aqui agindo nele, né? O produto que eu uso é esse aqui, galera. Muita gente me pergunta aí, ó. Eu não gosto de mostrar porque não paga merchan pra nós, mas tá aí, ó. O produto da React-X é muito bacana, hein? Dá pra usar em 3 doses no mesmo carro. Fica 100%, tá? É isso aí. Essa aqui é a primeira limpeza que ele tá saindo, tá? Vamos ver as próximas aí. E eu já mostro pra vocês. Assim que ele dá uma melhorada, ó. É isso aí, galera. Já estamos no 7º enxágue dele, né? Há um bom tempo já funcionando. Já vou até virar aqui para vocês verem. Já coloquei mais produto, né? Já estou na última dosagem do produto. Olha a situação, tá? Olha a situação. Ferrugem puro, galera, ainda. Ó. É isso aí. A brava aqui, hein? Daqui a pouco eu mostro mais para vocês. Bom, galera, 10º enxágue, né? Vamos ver agora. Vamos ver se já, pelo menos já limpou alguma coisa, né? Esse já tá saindo, vai sair um pouco melhor. Tá saindo com produto, né? Coloquei novamente. Ele já tá um pouco melhor, mas ainda tá bem sujo, galera, tá vendo? Com certeza o sistema de arrefecimento desse carro nunca foi limpado. O cliente me passou que é o segundo dono do carro, né? Que é o segundo dono, galera. Mas ó, ele já tá saindo um pouco menos de ferrugem, mas tá saindo ferrugem ainda, tá? Galera, vocês acreditam que é o 10º enxágue já? Bom, é isso aí. Vamos deixar ele aí. Assim que eu der mais enxágues aqui eu mostro pra vocês. É isso aí, galera. Mais produto pra cima. Vamos jogar o resto do produto agora. Já foi 2, viu? Desse aqui, ó. Tá muito sujo, né? Mas é isso aí. Eu acho que não vai precisar de mais, não. Já tá até dando pra gente ver aqui o limite. Você nem via nada de tanto ferrujado que tava. Já tá limpando até o reservatório. A gente vamos trocar, né? Trocar o reservatório novo. Galera, já até escureceu, ó. A gente já estamos até fechando a oficina já, né? É isso aí. Vamos lá. Foi o que sobrou pra amanhã, galera. Bom, vamos limpar mais o sistema dele aqui. E depois a gente volta pra mostrar mais. Bom, galera, seguinte, já anoiteceu, ó lá, né? Agora vamos novamente, vamos fazer a sangria dele, né? Vamos ver como é que ele vai se comportar agora, né? Bom, ainda tá saindo ferrugem. Ó, galera, esse produto, ele é muito bom, viu? Ele arranca mesmo, ele é pra arrancar o ferrugem mesmo do bloco. E outra, só trabalha com motor quente, tá? Motor bem quente mesmo, ele vai arrancando tudo, ó. Porque não adianta colocar aditivo com um reservatório novo, que vai dar ruim, meu amigo, entendeu? Vai dar problema. Então, enquanto o sistema não tiver 100%, não compensa você parar o processo, né? Mas pelo que eu tô vendo aqui, ele já deu uma pequena melhorada, viu? Depois de vários enxágues, ele ainda sai, né? Ó, tá saindo bastante ainda. Bastante ainda. Galera, tem serviço que complica, tem serviço que agarra. Esse é um, né? Eu acho que eu não vou conseguir entregar ele no horário amanhã. Eu vou até combinar com o cliente, porque talvez fique amanhã o dia inteiro só fazendo isso aqui, né? E ele tem alinhamento amanhã cedo, esse carro. Então complicou um pouco, ó. Eu não vou parar o trabalho dele, né? Enquanto não... Nossa, até me sujou a mangueira. Eu não vou parar de limpar ele enquanto não zerar, né? Enquanto não ficar 100% eu não vou parar, não. Não dá, né? Tem que zerar o sistema dele, mas já tá saindo um pouco melhor, né? É isso aí, amanhã a gente continua o tratamento. Bom, galera, é isso aí. Vou finalizar aqui, vou deixar ele mais uns 5 minutos aqui. Amanhã a gente volta, vamos lá. Bom, galera, após alguns enxágues, né? Vamos agora de novo. Ver como é que tá agora.
bem melhor já, né? Tá bem mais limpo já, galera. Bem mais limpo, ó. Saindo bem pouquinho. Acho que mais uns 2, 3 enxágues já fica bacana já. Coloração dele. É isso aí. Daqui a pouco eu mostro pra vocês um pouco mais. Bom, galera, tá aí o último enxágue, ó. Já melhorou muito. Tá bacana, já tá saindo limpinho. Essa bordinha branca é o produto, tá? Mas olha a diferença, galera. Show de bola, hein? É isso aí. Agora o que eu vou fazer? Último enxágue, né? Agora depois eu vou desligar, trocar a água dele. Vamos trocar o reservatório e colocar um reservatório novo com água desmineralizada, beleza? Com aditivo. Já eu mostro. É isso aí, galera. Olha o resultado final. Top, hein? Reservatório novo, aditivo top da Delphi. Água desmineralizada. Já ligou o ventoinho algumas vezes. Ficou bacana, né? Agora a gente vamos trocar o filtro de ar, né? O filtro de ar dele, galera, tá horrível. Aqui, ó. Situação. Vai entrar um Fran 0 bala. Beleza, galera? É isso aí. Eu vou instalar aqui, vou montar o filtro ali. Eu tenho que correr lá pra fazer alinhamento, porque tem horário. Beleza? É isso aí, já volto. Vamos lá, vou montar ali e mostro pra vocês. É isso aí, galera. Renault Clio pronto, tá? A primeira etapa do serviço foi concluída. Tá tudo certo, tudo ok. Ó, ficou bacana, hein, galera? Show de bola. Revisão tranquila, né? Um carrinho bem bacana, tá bem show de bola esse carro. Lembrando que esse carro também tem um defeitinho no painel da boia, tá? Então o cliente vai mandar arrumar o painel. E, galera, esse carro depois vai voltar para uma próxima etapa dos semi-eixos, tá? O semi-eixo dele tá dando um barulhinho, tá? Mas assim, mas mais pra frente ele vai trocar. Eu mostro pra vocês a etapa fazendo o semi-eixo também, beleza? Não tá o extremo, tá? Mas tá tudo revisadinho, bacana. Eu vou virar aqui a câmera pra mostrar as peças. Aqui estão as peças dele, tá? Reservatório, tudo que vocês já viram da parte de suspensão, né? Muita gente me pergunta qual o aditivo, tá? Ó, a gente usa esse aditivo da Delphi, bacana. Os fluidos de freio. E esse aqui, galera, é o fluido de freio que eu deixei para mostrar para o cliente também. Beleza? É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado da revisão do Renault Clio. Esse arrefecimento deu trabalho. Esse carro ficou muitas horas ligado. Mas o resultado é esse, ó. Top, né? É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Gostou? Deixa um like pra gente aí. Não é inscrito, se inscreve no canal. Compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais. E lembrando, quer trazer seu carro aqui na Shalom? Na descrição desse vídeo tem o meu WhatsApp. Chama no Zap, vamos agendar, beleza? Valeu!